Bom dia, meus amigos da Bahia. Parece que a velha tática da política não para, não para. Os caras estão colocando em ação mais um plano diabólico. Enquanto você pula fogueira e vai curtir festas dos grandes artistas, dos grandes nomes, claro, estão recebendo milhões, o governo coloca em prática seu plano maquiavélico. Você sofre na BR-324, pois está um caos. Você sofre no ferryboat? Pois é, eles estão preparando a licitação do ferryboat. Só para alegrar os portugueses, porque nós, baianos, vamos pagar a conta com sofrimento. É exatamente isso que vai acontecer, pois enquanto você pula a fogueira, os caras botam ainda mais o povo baiano na fogueira. Uma tristeza. Aí eu pergunto, cadê a oposição? Cadê o que eu digo sempre, que são tudo farinha do mesmo saco? Pois é, os deputados, todo mundo nas suas bases eleitorais no interior, não falam nada, não comentam nada. Fica todo mundo na surdina, como se nada estivesse acontecendo. Também, claro, né? Deputado não deve pegar fila no ferryboat, deve ter lá seus privilégios para atravessar. Mas você que mora na ilha, que precisa desse sistema, sofre há mais de 40 anos, sem nenhum tipo de solução. A solução foi a ponte, que já gastaram mais de 500 milhões do nosso dinheiro. Uma tristeza, mas está na hora de mudar, gente. A nossa missão é essa, é transformar a Bahia, é mudar a Bahia, é tirar essa sujeira debaixo do tapete, pois esses caras são tudo farinha do mesmo saco. Colocaram debaixo do tapete e ninguém tem coragem de tirar. Temos que mostrar, abrir a caixa preta, mostrar para o povo o que de fato, durante esses 40 anos, esse sistema chamado ferryboat fez com que todos nós baianos sofrêssemos tanto. Estamos de olho e vamos continuar a nossa luta.